De acordo com o inciso 4º do artigo 520 do Código de Processo Civil, no cumprimento provisório de sentença que reconhece a obrigação de pagar quantia, o levantamento de depósito em dinheiro e a prática de atos que importem transferência de posse ou alienação de propriedade ou de outro direito real, ou dos quais possa resultar grave dano ao executado, dependem de caução suficiente e idônea, arbitrada de plano pelo juiz e prestada nos próprios autos. Normalmente, o cumprimento provisório de sentença que reconhece a obrigação de pagar quantia vai somente até a penhora. No cumprimento definitivo, por outro lado, após a penhora, o bem é alienado por iniciativa particular ou em leilão judicial e o dinheiro arrecadado com a alienação é utilizado para o pagamento da dívida. Ou então, a requerimento do exequente, o bem é adjudicado em seu favor, pagando o exequente a diferença entre o valor de avaliação do bem e o valor do crédito. Entretanto, excepcionalmente e a requerimento do exequente, pode haver a alienação do bem penhorado ou a adjudicação do mesmo em favor do exequente, também no cumprimento provisório. Nesse caso, o exequente terá que prestar caução suficiente e idônea, arbitrada de plano pelo juiz. A caução é uma segurança em favor do executado. Como a sentença ainda não transitou em julgado e dela pende algum recurso, ou de apelação, ou caso o tribunal já tenha decidido a apelação, pende algum recurso contra o acórdão que julgou a apelação, ela pode eventualmente vir a ser reformada pelo Poder Judiciário. Daí a necessidade dessa segurança garantida pela caução. Então, o exequente deverá primeiro requerer o cumprimento provisório e, uma vez deferido e iniciado esse, deverá requerer, caso queira, evidentemente, a alienação do bem penhorado ou a adjudicação do mesmo em seu favor. Uma vez deferida a alienação ou a adjudicação, o exequente deverá prestar a caução arbitrada pelo juízo. Ele irá, junto com seu advogado, até o banco, no caso da Justiça Federal, a Caixa Econômica Federal, no caso da Justiça do Estado do Rio de Janeiro, o Banco do Brasil, lá chegando, abrirá uma conta judicial à disposição do juízo perante o qual tramita a execução e realizará o depósito do valor da caução. Em seguida, fará uma petição simples assinada pelo seu advogado, a qual irá anexado o comprovante do depósito da caução. O juízo, então, diante dessa petição e do comprovante do depósito da caução, deferirá a alienação ou a adjudicação.